Preciso me esconder se não quiser lutar. Ah, finalmente Hades me enviou um desafio. Curve-se ao seu verdadeiro rei. Eu me curvo se você for até os portões e proteger o submundo. Curve-se ao seu verdadeiro rei! Eu me curvo se você for aos portões e proteger o submundo. Meu sangue é doce como o de um troiano. Ah!
lugar precisa de um rei, Agamenon. Vá até os portões e proteja as pessoas da melhor maneira que sabe. Vai ser nada bom se me virem aqui.
há muito tempo. Heracles, não vim lutar com você. Preciso de você. Eu disse... Levante-se e seja um herói para Hades e todos que habitam o submundo.
Cidade e Belo Horizonte, quem tem o seu poder? Você ousa desafiar o matador da Gorgon? Não vim aqui desafiar você, Percy. Preciso da sua ajuda. Minha ajuda deve ser merecida. E lute junto de mim. Isso, Perseu. Nós somos aliados e preciso da sua ajuda. Vá para os portões e proteja esse lugar.
tomar extremo cuidado nesta área. Você está fabuloso. Agora vou te contar o plano para pegar o tratante. Vamos ouvir. Estou pronto. Excepcional. Eu distraio os prisioneiros e você vai direto para o tratante. Não podemos deixar ele fugir. Depois que o derrotar, leve-o ao abismo mais profundo do Tártaro. Terá que passar pelas entranhas de Gaia para chegar lá. Entranhas de... Deixa pra lá. Vamos. O lugar deve ser bem vigiado.
Você... Vamos ouvir. É de... Veio na morte. Eu não acredito. Esse robô é divino. Você demorou bastante pra deixar. Hades quer você de volta no lugar, onde é o seu lugar. Hades não liga a mim. Não há como matar o mundo. Qual é o problema? Você trairá bem o lugar por você? É, Hades. Vou te deixar em pedaço. Você vai me matar. Você lutou melhor na primeira vez que te matei.
Formamos uma boa dupla. No início pensei que não fosse seguir o plano, já que você não confia muito em mim. E consegue me culpar? Você e o culto destruíram a minha vida. Entendo, mas... me diga que vê que eu mudei. Que eu estou tentando fazer, na morte, o bem que eu não fiz em vida. Eu não posso seguir em frente sem a sua aprovação. Já chega de dar ouvidos a todas essas suas mentiras! Sempre achei gratificante ganhar de um oponente duas vezes. E você? Chega de se vangloriar, irmão. Ele já jogou ele no poço. Você venceu a aposta. Eupinor. Que marionete inútil. Pensei que você e Eupinor trabalhavam juntos. Eupinor foi apenas um meio para você dar mais um passo em sua curiosa jornada. Alguma chance de você me ensinar mais sobre o bastão agora? Paciência, guardião. Mas algumas complicações estão para surgir em seu caminho. Estou ansioso para ver o desfecho de tudo. Primeiro Eupinor, agora você. Eu estou cansado de usarem a minha vida como entretenimento. É muito mais que isso. Do que você está falando? Você saberá em breve.
Quero lutar com você, desafiante. Resista! Abaixe as suas armas, ou morra! Killian, o submundo está um caos. Sirva a Hades e vá para os portões. Você quer que eu seja um servo? Pronto! Ha!
Aquiles, Hades precisa de você. Vá para os portões e proteja-os com a sua vida.
Preciso cuidar para que não me vejam. Tem algo no caminho.
Alexios retorna, com vitória escrita em sua testa. Cadê o seu irmão? Não veio fazer mais apostas? Elas já foram feitas. Ele perdeu. Os portões têm seus guardiões. As almas perdidas do Caronte estão em paz. Agora me diga o que sabe sobre o bastão. Nunca prometi isso a você. Disse que ajudaria a cumprir seu destino. Dominar o bastão é o meu destino. E você vai me mostrar como. Você nunca esteve em posição de negociar comigo. Sua vida passou a ser minha no momento em que matou o Cerbero. Eu podia pedir a qualquer um para conseguir os guardiões. Mas a verdade é que eu queria que você se acostumasse. O que está falando? Ah, eu não mencionei? Eu tenho um quinto portão. E você vai passar o resto da eternidade protegendo ele. Esse é o seu destino. Eu não me curvei à sua esposa. E não me curvarei a você. Você vai se curvar, sim. Uma bela adição para minha coleção de heróis mortos. Colecione isso! Ah!
todos vocês, humanos patéticos, um dia vem pra cá. Por que resistir? Não vejo qual a graça. Você age como se fizesse diferença. Você é um prisioneiro, não importa onde vá. Maloca! Vitória, o que você fez? Vocês estão bem aí embaixo? Corta a comunicação. Isso já foi longe demais. Vou desligar isso. Eu posso cuidar disso. Você está fora de si. Está agindo feito criança. Olha pra si mesma. Não vê o que o bastão está fazendo? Conectar-se às memórias de Demos, deixar você andar livre pelo submundo, é um efeito de sangramento. Está te prejudicando. Você precisa parar. Devolva ele, agora! Não! Sou eu ou o bastão? Você precisa escolher. Solta! Não vale a pena! É para o seu próprio... Levante-se, Vitória. Vitória? Não. Não, não, não. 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 Tem que haver algum engano. Foi... Não. Foi um acidente. Eu juro. Eu não sei o que deu em mim. A herdeira das memórias jamais faria isso. Faria isso? Vitória era minha amiga. Não fui eu.
Isso não vai funcionar. Preciso de tempo. Você acha que fiz isso de propósito? Foi bastão, Aletheia. Não sou uma pessoa má. Eu não mato. A herdeira das memórias, em minha visão, era prudente. Sua reação foi totalmente humana e desumana. Temo que você não vá aprender nada com o que eu criei para você. Eu sou a herdeira das memórias. Eu posso controlar o bastão. Me escute. Eu sei que posso. Não cabe a você decidir. Eu decido se você é capaz. Embora talvez seja tarde demais para isso. Certo. Vou sair um pouco. Só não deixe que nada aconteça com ela, tá? E não vá embora. Por favor. Eu já volto. Eu não vou a lugar algum. Desculpa, Vitória. Mas não posso parar agora.